Viva, sejam bem-vindos ao programa Quem Sabe Soma e Ganha. O nosso prêmio é 5 mil escudos de saldo da operadora Unitel T+. Para ganhá-lo, é só ligarem para os números 646-2008 e 646-2011 e respondam certas perguntas. Para o sábado, o nosso prêmio é um tablet de Clever Moreira Fone Dealer. Vamos às perguntas de hoje. Primeira, quantos planetas existem no Sistema Solar? Segunda pergunta, qual é a ilha mais montanhosa de Cabo Verde? Já sabes, quanto mais chamadas fizerem e responderem certas perguntas, mais chances tens de ganhar o tablet. E não vale responderem na página do Facebook, porque as respostas só são válidas através das chamadas telefónicas. Vamos às perguntas mais uma vez. Primeira, quantos planetas existem no Sistema Solar? Segunda pergunta, qual é a ilha mais montanhosa de Cabo Verde? Não perca tempo. Ligue agora para os números 646-2008 e 646-2011 e respondam certas perguntas. Tchauzinho!